Bom dia, boa tarde, boa noite, galera. Estamos aqui agora, Santo Antônio de Lisboa. Mais um dia de regata. Vamos lá pro Yacht Club agora, lá no centro. E show de bola, tá um baita dia de sol, vai ser. E ventinho bom. Expectativa são as melhores. Vamos junto aí, então. Chegamos no Big Rider. Então a primeira coisa que a gente faz quando chega no barco é tirar as areias, tentar ficar com os pés limpos aqui. E aí começa a abrir o barco para dar uma arejada. A gente começa a tirar as capas, abrir as capas e arrumar o barco. E é isso que a gente vai fazer agora. Tirar essas capas ali. E o mastro do Big Rider. Então as escotas. E aqui a Genoa tem essa madriça aqui, ó, do balão. Ó. A gente já tira. Desenrola. Caça ela aqui. Chegando mais o Serguei aí. Valeu, amigo. Obrigado, hein? Alguns amigos me pediram para mostrar como é um veleiro por dentro. Este é o Big Rider, um barco de 32 pés. Muita gente mora em veleiros de tamanho similar. Você moraria em uma casa flutuante assim? Deixe sua opinião nos comentários. Soltamos a poita, subimos as velas e estamos navegando pro Yacht Club. Velho motor. Daqui a pouco chegamos lá, vamos pegar o Neri. Aí a tripulação vai estar 100% completa daí. E aí vamos tocar. Como é que é o nome dessa regata agora? Tripulação. Regata tripulação. Vamos que vamos. Regata do proeiro. Era o proeiro que ia no timão e o timoneiro ia na proa. Ah, sim. O que você acha da história aí, Walter? Aqui a gente chama de motim. Então quanto mais pronto ficam as coisas, menos gritaria. Quando acontecem as gritarias normalmente no barco é porque assim, a coisa tem que ser feita, tem que ser feita agora. Se um segundo de atraso já... caralho, não sei o que é bom. Então se o barco tá organizado, menos tendência a gritaria. A gente tem que estar sempre atento ao volume que a gente tá falando e a posição que a gente tá soltando. O verbo. Às vezes intimida, ah, o cara tá berrando, falando alto e tal. Às vezes até falando meio que uns palavrão, meio grosso, pelo fato de que tem que ser urgente, né? Tem que ser falado mais alto mesmo, porque senão não dá pra entender. É ou não é? É, e palavrão, na verdade, a gente ouve dos outros barcos. Os nossos a gente não fala, né? Mas aí a gente ouve os outros barcos falando, por isso que ele tá dizendo. Aqui é palavrão, não faz, né?
É, aqui é só paz, é paz e amor. É, paz e amor. Caça essa p***, caralho! De sol, a regata agora é na Bahia Sul, pro lado de lá da ponte. A gente vai passar debaixo da ponte de novo. Estamos aí, a janela aberta, estamos no motor sailing, que é usando a vela e motor ao mesmo tempo. E aí é isso, vamos para mais uma regata na Ilha da Magia. Lado de Bombordo tem uma luz vermelha encarnada, lado de Boreste tem uma luz verde. Quando a gente está voltando para o porto, ou seja, quando a gente está saindo indo na direção do mar para o porto, né, a gente vai chegar no porto solteiro, né? Ou seja, com a luz vermelha, casada na boia verde. E a luz verde na boia vermelha, que está lá. Então a gente vai passar no meio delas com as cores diferentes da boia. Quando a gente está indo para o mar, né, o barco vai estar ao contrário, as luzes vão estar da mesma cor da boia. Ou seja, a gente vai estar casado. Uma chave ela grande aqui agora. Ó, solta a driça. Serguei soltou a driça e a vela já começou a baixar. O Cris já está ali atrás, ó. Arrumando a vela para ela sentar direitinho dentro do Lazy Jack. E no momento eu fiquei aí só fazendo nada, só explicando. É, a galera trabalhando. A gente resolveu pegar a poita aqui agora, então estamos se direcionando ali agora. Esse barco aí que foi o que nos rebocou na volta da volta à ilha uma vez. Se você não assistiu esse vídeo, você pode assistir. Beleza? Certo? Todo mundo preparando. Daqui a pouco vai estar todo mundo tá na raia aí, curtindo. Bom dia, opa, tudo bom? Bem? Curtindo o dia de vela. Mais um. Resgatar o Nery aqui, chegando. Dá-lhe, Nery. Tudo certo, né? Feito, Carreto! Estamos aqui em momento pré-largada, tá todo mundo focado, analisando aqui mais ou menos a condição do vento, os ângulos do vento em relação à linha de largada e as boias. Então agora é o momento onde os barcos ficam
experimentando bastante os ângulos que o vento está dando hoje, né, no dia, e fazer os testes e também já ir preparando, organizando uma estratégia, mais finalizando a estratégia, né? Daqui a pouco vai começar a regar. Dá o bordo aqui. Trabalho. Eu. Boa. Na perna, porque a gente não sabia nada. Vendo? O Nery baixando a versão gratuita. Na hora, os caras atrasados. É o vendo? Just in Time total. Big Rider. Vai rolar a largada agora, gurizada. Um minuto. Para manter este canal ativo, gastamos horas editando, filmando e postando nosso conteúdo. Todo este trabalho é feito com muito prazer. O nosso veleiro, Tchê 17, é uma fonte de alegria, mas também temos o privilégio de poder navegar em barcos dos amigos, como o Big Rider. Valeu, comandante Walter, pela porta aberta e amizade. A nossa meta agora é trocar de barco por um maior, e assim trazer mais vídeos de grandes aventuras a bordo. Se este canal é legal para você, compartilhe os nossos vídeos com alguém que vai gostar. Você pode nos dar uma força utilizando a plataforma do Apoia-se. Qualquer quantia recebida está sendo somada no nosso bolo. Em breve, grandes novidades. Para fazer a primeira boia da regata. Ali está a boia, mais ou menos por ali, não consigo ver, mas ela tá ali. Os veleiros ali estão na nossa frente, os veleiros estão aqui atrás. E a galera tá se afunilando aqui na boia. E aí o maneiro vem chegando. Devidamente posicionado, fazendo peso na borda. Regata emocionante hoje. Daqui a pouco subimos o balão, deu treta ali na subida, o balão rasgou. E quando acontecem esses imprevistos e segue baile. Regata tá acontecendo. Da última boia agora. Daqui a pouco já chegando uma regata aqui, largamos faz 1h10, tá quase chegando. Pau, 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 pau. Vai acabar a regata aqui. Mais uma. Ali, juria na boia.
Saúde. Eu também vou beber, cara. Não trouxe. Vê se tem uma cerveja aí. Tem uma cerveja? Cadê? Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Depois da regata, apoiamos o barco no Yacht Club e o Nery desembarcou de bote. Aparentemente, ele foi recebido com fogos de artifício e muita euforia. Tirar de positivo, né? Mesmo nos dias ruins.